o sucesso do rádio na sua televisão. Ligação. Obrigado a presença dessa trupe maravilhosa aqui. Jordan, thank you. Seja bem-vindo ao Brasil. Espero que você esteja aproveitando a sua estadia aqui. Muito prazer em tê-lo aqui com a gente. Jordan Knight, esse é o CD do ano. Se preparem, hein? Tá voltando com mais músicas aí. Yeah. Thank you very much. Goodbye. Aplausos, galera. Jordan Knight. Esse é o Ligação, trazendo atrações internacionais. O Jordan parece que quer ficar mais um pouquinho. A gente vai para os comerciais, Marcão? Vamos começar? Vamos começar, já já a gente volta. Enquanto isso, a gente vai perguntando para ele aqui, a velocidade da galera, da autógrafo. A gente volta já, aqui no Ligação. Thank you very much. Thank you. Aguarde, aguarde aí, meu amigo.